Que cor é isso, hein? Não é Amarelinho. preto? Olá pessoal, tudo bom? Então esse é mais um vídeo nosso aqui da nossa chocadeira pequenininha, cabe 20 e poucos ovos, mas que funciona. Eita, tá pisando em cima do outro. Então já nasceram muitos pintos aqui dessa chocadeira e agora tá nascendo mais, né? E você aí que está assistindo o nosso vídeo, se não é inscrito ainda no nosso canal,